Bom dia, professora Andréia. Bom dia, tudo bem? Bom dia. Isso, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Ai, ai. Bom dia, meu povo. Por que vocês estão chegando, ficando quietinhos? Bom dia, bom dia. Primeiro de setembro. Vamos ligar as câmeras, né, gente? Por que vocês ficam escondidinhos? Bom, olha só. Sono, que você não tem ideia. É... Mas, ó,
Toma um café bem forte, um café bem reforçado, que o sono passa, se alonga, rapidinho o sono passa. Aqui. Oi? É o livro 3. Nós vamos fazer a correção da atividade que a tia pediu para vocês fazerem ontem, tá? Que é da página 50, 51. E aí, livro 3, a gente já começa depois. Tá bom? Então, pessoal, olha só, deixa a tia falar um pouquinho com vocês os trabalhos que eu estou recebendo do vulcão, tá? Estão de parabéns, né? Vários bom dia, vários trabalhos bem legais. E assim, estou amando a participação da família, interagindo com vocês, né? Então, assim, muito legal mesmo. Estão de parabéns. E quem não enviou, pode enviar ainda, porque senão vocês vão perder muito ponto, tá? Tem gente ainda faltando entregar o trabalho das eras geológicas, o vulcão. Então, gente, essas atividades aí, ó, precisam ser enviadas, tá bom? Vocês já têm já oito pontos de atividades, né? Entre trabalhos e atividades, são 9 pontos. Um ponto a tia está dando de participação nas aulas. Quem está com a câmera ligada, quem está participando das aulas, quem está interagindo, tudo isso aí a tia está contando, tá? Porque é essa mesma participação que a tia avaliar se estivesse em sala de aula, que é ver vocês, é ver a participação de vocês, tudo isso aí, ok? Então vamos lá, a tia vai fazer a chamada, tá? Alana. Alana. Anabelle. Anabelle. Anthony. Anthony. Breno. Eu Danilo. aqui. Davi Ferreira. Davi Santana, Devson, Eduardo, Eduardo, Érica, Gabriel, Gabriel, Heloísa, Isabela. Presente. Isabela Carneiro, João Presente. Gabriel, Oi. Késia, Lívia, Presente. Maria Eduarda, Presente. ótimo, Maria Luísa, Maria Victoria. Mariana, Matheus, Pietra, Samuel. Presente. Samuel estava aí, cadê ele? Samuel, Presente. Sara, Tiago e Gabi. Gabriele? Oi. Gabriele, cadê você? Vamos lá então, né? A tia falou um pouquinho com vocês de rochas, como elas são formadas, né? E ali, a tia pediu que vocês fizessem, então, na página 50 e 51. Não foi a atividade de ontem? Lembram? Isso. E aí, hoje a gente vai fazer a correção do que já conquistei ali. Quando a gente trabalha o que já conquistei, é uma forma de revisar tudo aquilo que nós já vimos lá atrás. Entendido?
Então, vamos lá, hein? Ó, preencha o quadro com o nome das principais, dos principais tipos de rochas e suas origens, ou seja... Bom dia, professora. Bom dia, Sara. Tudo bem? Sim. Ótimo. Muito bem. Nós vamos fazer a correção da página 50 e 51, tá, Sarinha? Que a tia pediu para vocês responderem ontem. Tá. Então, vamos lá. E ali tem um quadro para vocês responder sobre os principais tipos de rocha. Quais são os principais tipos de rochas? Ígnea, sedimentar e metamórfica. Ígneas, sedimentares e... Metamórficas. Metamórficas. Né? As ígneas ali que vocês falaram é a mesma... Que qual tipo de rocha? Magmáticas. Ígneas ou magmáticas, sedimentares e metamórficas. Isabela, responde para a tia como que são formadas, né? Qual é a origem das rochas metamórficas? Comem rapidinho. Tá. Enquanto ela se organiza, eu vou pedir Breno para falar, tá, Breno? Que a Isabela fala a outra depois, aí a gente não perde um tempinho. Quais são as origens, então, das rochas magmáticas? Elas se originam do magma. Isso, muito bem. Então, as rochas magmáticas, elas se originam a partir da solidificação do magma. E vocês viram, quando vocês prepararam o vulcão, que o magma, ele sobe, então, por aquele duto, chega até a superfície, né? Ele vem... do interior da Terra, que é muito quente, chegando aqui às altas temperaturas, fazem com que ele se solidifique e vira rocha. Não é isso? Ok? As sedimentares. Exemplos, então, desse tipo de rocha, nós temos quem? O granito, né? Que o granito, ele é utilizado em casas, né? Em construções diversas, tá? E ela tem uma dureza grande, né? É, as sedimentares. Danilo, fala pra tia, qual é a origem das rochas sedimentares? É, origina-se de outras rochas? De fragmentos de outras rochas? Isso mesmo. As rochas sedimentares, então, elas são formadas a partir de quê? De partículas e sedimentos que vão se desprendendo de outras rochas, tá? Então, essas partículas, esses sedimentos, eles se desprendem a partir de quem? Dos agentes externos, não é isso? A ação do vento, a ação da água, né? Dos rios, dos mares, da chuva. Então, essas partículas, ao longo do tempo, elas vão fazendo o quê? Elas vão dando origem a novas rochas. Exemplo desse tipo de rocha, nós temos o calcário, tá? Então, calcário ali... Oi? Em que página? A tia Alana está fazendo a correção da página 50 e 51. Agora nós estamos ali na página 50, naquela tabela. Tá bom? Entendi, tá. Alana? Então tá joia. Agora, Isabela... Fala pra gente das rochas magmáticas, das rochas metamórficas. Ô, tia, então, na verdade, é uma transformação de rochas, não? Isso, as rochas metamórficas, elas resultam da transformação, então, de rochas mais antigas, né? Essas rochas mais antigas, elas podem ser tanto magmáticas, quanto sedimentares e também metamórficas, tá? Então, a transformação dessas rochas classificam, então, as rochas metamórficas, tá? Exemplo é o mármore, né? O mármore, então, qual é a diferença dele para o granito? O granito tem uma dureza maior, né? Por quê? Porque ela se solidificou ali do magma, né? Então, ela é... do magma mesmo, ela é pura, tá? Ela é única. Agora, igual a metamórfica ali, é a metamorfose, é a transformação,
né, que acontece ali dessa rocha. Então, o magma, ele é mais frágil, o mármore acaba sendo um pouco mais frágil do que o granito, tá? Pia de cozinha, por exemplo. A pia de cozinha tem gente que coloca ela de mármore, mas muitos lugares utilizam o granito. Por quê? Porque ele é mais resistente, né? Se você vai cortar em cima da pia, né? Por exemplo, você tem... Bota a tábua ali e vai cortar algo, né? Vai bater com a faca. A probabilidade, se a pedra for de mármore, é quebrar mais... É mais facilidade ela quebrar do que o granito, tá? Então, entre o granito e o granito é mais forte do que o mármore. Por quê? O granito, ele vem ali da solidificação do magma. Agora, já o mármore, ele é formado de quê? Ele é formado, então, a partir da transformação de outras rochas. Por isso que ele acaba se tornando um pouco mais fraco. Compreendida essa parte, galerinha? Ou tem alguma dúvida? Tudo certo? Ei, Olavo! Olavo, bom dia! Lívia também chegou. Não, Lívia já estava aí, não tinha essa dúvida. Bom dia, tudo bem? Esse Gabriel que entrou na aula aí, é o Gabriel Bonfante ou o Gabriel Boldrini? Responde para a tia. Quem é o Gabriel? Nós temos dois Gabriel, né? Aí a tia precisa saber para botar aqui na chamada. Quem é os dois? Então, vamos lá, ó. Defina o que são rochas e minerais, destacando a relação existente entre eles. O que, que são rochas e... Pode. Eu coloquei o que eu acho, né? Os minerais, que são pedras preciosas, entre aspas, juntos formam uma rocha. Quem colocou diferente? Quem colocou diferente? Ô, tia, repete, por favor, a página. Agora nós estamos na página 51. Ah, tá. Ó, a relação ali, ó. Defina rochas e minerais ali, né? E depois eu pedi para colocar a relação que existe entre eles. Isabela, fez? Esse aqui eu não tinha feito. Fez, não? E quem fez? Ninguém fez, não? Essa? Tá, então vamos começar com a relação. Qual é a relação entre eles? Entre as rochas... E os minerais? Ninguém fez? As rochas são formadas por minerais? Muito bem! Isso mesmo! A relação que existe entre eles é que as rochas, elas são formadas pela união dos minerais, tá? De minerais. Então, as rochas, elas são formadas, então, pela união de minerais, né? Por isso que a rocha, ela é um agregado sólido, tá? Então, a rocha é um agregado sólido que ocorre naturalmente ali com a união de minerais. Entendido? Então, as Sim. rochas, elas são formadas pela união de minerais. E os minerais? E o quê? É a composição da estrutura de uma rocha? Uma rocha, tia. Então, os minerais, eles são elementos que compõem, então, a parte sólida. E a rocha, então, ela não é sólida, não é isso? Muito bem. Então, os minerais são elementos ou compostos naturais sólidos com a composição química bastante definida, que são encontrados na crosta terrestre a partir das rochas. Ok? Nas rochas a gente encontra esses minerais, uma vez que as rochas
né, são formadas a partir de minerais. Entendido essa relação entre as rochas e os minerais? Que as rochas são formadas a partir de minerais. E esses minerais são os elementos, tá? Ou um composto natural ali, sólido, que forma as rochas. Entendido? Posso passar para três? Sim. Pode? Então, João Gabriel, a tia quer que você... João? Oi, tia. Responde o número 3 pra gente, ó. Como... Eu não fiz, não. Você não fez essa? Não. Quem fez a 3? Como ocorre o processo de formação do solo? E qual a relação do processo com o intemperismo? Primeiro, nós temos que saber o que, que é o intemperismo. O que, que é o intemperismo? Eu posso falar minha resposta? Pode. Composto de partículas ou grãos de minerais, de materiais orgânicos. O desgaste, transporte e a acumulação dos sedimentos no intemperismo ajuda na formação do solo. Quem foi que leu? Tiago, né? Tiago. Quem fez diferente do Tiago? Bom, o meu tá certo, Oi. O meu tá certo? Lê o seu de novo, Tiago. Composto de partículas ou grãos de minerais e materiais orgânicos. O desgaste, transporte e acumulação dos sedimentos no intemperismo ajuda na formação do solo. É isso aí. Que é o desgaste, né? Que é o desgaste de quem? Das rochas. O intemperismo é o processo, então, peguem o livrinho de vocês lá na página 45. Ô, tia, eu não fiz essa atividade porque eu tava viajando no final de semana, eu cheguei ontem, só que não deu tempo de eu fazer toda a atividade. Tá. Eu ia levar o material, só que a minha mãe falou pra deixar em casa mesmo. Ah, tá. Então tá. Então vamos lá. Tá vendo na página 45? Nós temos ali, ó, o intemperismo. O intemperismo, ele é o processo de quê? De desgaste e a desagregação da rocha, a decomposição dela. Então, todo aquele processo, né, que a rocha passa por desgastar e se decompor, é chamado, então, de intemperismo, tá? Então, aquele desgaste. Quando uma rocha... Peraí. Deixa eu pegar uma imagem aqui para mostrar para vocês, que aí vai ficar mais fácil de vocês compreender. Olha só. Vamos ali na página 38. Mas segura lá, hein? Na página 38. Estão vendo essa imagem ali? Ela é uma imagem do Parque Estadual de Vila Velha. Ponta Grossa, no Paraná. O que, que vocês observem nessas rochas ali? Desgaste. Ela está desgastada. Como que você consegue identificar esse desgaste dela? É por causa que tem umas terras só abertas, tem umas fraturas, sei lá. Isso, uns buracos que tem na rocha, não é isso? Então, essas rochas ali, elas passaram, então, pelo processo do intemperismo. Porque a gente vê ela muito desgastada, bastante buraquinhos, tá? Um relevo diferente nela, desgastado. Então, o que aconteceu nessa rocha ali foi o intemperismo, que é o desgaste e a decomposição das rochas, tá? Agora, veja bem, o intemperismo, ele se classifica de 3 maneiras. Que é o intemperismo biológico, o intemperismo químico e o intemperismo físico. Danilo, lê pra gente o que, que é o intemperismo biológico. Página 45? Sim. É, decomposição das rochas pela atividade de seres vivos, bactérias, fungos, seres humanos, etc.
Isso. Então, quando a rocha, ela se desagrega, se decompõe pela ação de bactérias, dos seres humanos que vão lá e corta aquela rocha, retira parte daquela rocha para levar para uma pedreira, para esculpir ela, para fazer, né, entre outros. Foi um intemperismo biológico, porque ela sofreu a ação de alguém praticando ali, tá? Dos seres humanos retirando. É, intemperismo químico. João Gabriel, leia pra gente ali o intemperismo químico. Oi. Lê pra gente o que é o intemperismo químico. Decomposição da rocha causada principalmente pela ação da água que dissolve os minerais solúveis que a compõem. É, uma vez que a rocha ela é composta por minerais. Então, a gente vê aqui que o intemperismo químico, ele acontece pela ação da água. E vamos ver, então, o intemperismo físico. Alana, lê pra gente o intemperismo físico. Deixa eu só colocar na página. Enquanto a Alana pega, eu vou pedir Isabela para ler. Isabela Carneiro, lê para a gente para aumentar, senão a gente acaba perdendo um tempinho, né? O que é o intemperismo físico? Intemperismo físico, desagregação da rocha, que sofre fraturas e se fragmenta em razão das variações de temperatura. Em seguida, os pedaços ou blocos de rocha sofrem desgastes pelos agentes de erosão e transformam-se em sedimentos ou partículas que se dão origem aos solos. Exatamente. Então, quando a gente observa ali, essa rocha ali, ela sofreu quais tipos de intemperismo ali? Ela sofreu a ação biológica? Alguém foi lá e tirou? Não. Não, né? Ela sofreu intemperismo químico, que é o desgaste causado pela ação da água, que vai arrancando os minerais da rocha? Não. Será que quando chove bastante, essa rocha não tem partículas arrancadas? Tem. Acho que um pouquinho sim também. Também. Ela sofreu ali o intemperismo químico, mas também ela sofreu o intemperismo físico. Por quê? Ela se fragmentou, então, em razões de quê? De temperatura. Quando muito quente, o que, que acontece? Ela acaba rachando, tá? E aí arranca partículas também, ok? Então, nós temos ali, deixa a tia voltar aqui para a página. Então, nós temos ali, ó, como ocorre o processo de formação do solo? Então, como que acontece essa formação do solo, então, ali? Pra gente. Nós vimos agora ali que a base para a formação do solo é quem? As? Rochas. As rochas. Então, as rochas ali são as bases para a formação do solo, né? Tanto metamórfica quanto sedimentares e ou magmática. Por quê? Porque há milhões de anos, o intemperismo ele vem fazendo o quê? Desgastando a rocha lentamente. E quando ele desgasta a rocha lentamente, ele vai formando quem? O solo. Tá? Porque a rocha vai se desgastando, desgastando, desgastando e vai surgindo ao longo do tempo o solo. Pela ação de quem? Esse desgaste ele acontece pela ação de quem? Dos agentes externos. Vento, água, temperatura, tá? Os seres vivos, que nós vimos em temperismo biológico. Tá? Então, essa formação do solo se dá principalmente a partir da formação de rochas, tá? Porque a rocha ela é a base do solo. E aí, quando essa rocha vai se desgastando pelos agentes externos, com o intemperismo, né, que desgasta ela, ela vai fazendo o quê? Formando o solo lentamente com o passar do tempo. Entenderam isso aí? Responderam, né, de vocês? Como que ocorre a formação do solo ali? A partir de quem? Das rochas. Que são? Tinha mais notas, certo? Que são? Vou completar um pouco.
Pode completar um pouquinho. Tá bom? Que é a base para o solo. A rocha é a base para a formação do solo. Por que que ela é a base? Porque o intemperismo desgasta ela. Esse intemperismo é provocado pela ação dos agentes externos, que lentamente vai formando, então, o solo, com as partículas dessas rochas. Posse para 4. Tudo certo, galerinha? Alguma dúvida? Não. Não? Tudo certo, então, né? Ó, explique como a composição do solo e a organização de suas camadas podem ser modificadas pela ação do homem. Por quê? O solo, ele tem camadas. Pegue o livro de vocês ali na página 46. Nós temos ali camadas, né? Essas camadas, elas são chamadas de horizonte. Horizonte A, horizonte B, horizonte C e a rocha matriz. A rocha matriz, ela vai ficar onde? Ali no solo. Bem superficial ou na parte mais profunda? Na parte mais profunda. Isso. Então, a rocha, ela vai ficar na parte mais profunda. Agora, o horizonte, depois da rocha matriz, vem qual horizonte? Ou seja, vem qual camada? Camada A, B ou C? Horizonte A, horizonte B ou horizonte C? O C. Isso. Depois da rocha matriz ali. O que que a gente percebe ali na rocha matriz, gente? A formação dela é composta por várias rochas. Várias rochas. Essas rochas ali são o quê? Um conjunto de várias pedras que a gente está vendo ali, não é isso? Sim. Né? Então, o horizonte C ali, ele é formado, então, pela partícula de rochas. Que rochas são essas? Das rochas matriz. Então, veja bem, ó, nós temos a rocha matriz, onde nós temos ela ali bem compactada. O horizonte C, a gente já vê que tem fragmentos da rocha matriz, né, junto, né, com algumas raízes, tá vendo? Que tem ali, que tem ali? Será que uma raiz de árvore consegue atingir esse horizonte? Não, porque ele é profundo, ele é muito profundo. Então, o horizonte C é composto principalmente por fragmentos de rochas matriz, porque ela foi intemperizada. Por que que ela foi intemperizada? Pelas temperaturas. O horizonte B, o que que forma o horizonte B? O horizonte B é a camada mais rica do solo. Essa camada ali, por que que ela é a mais rica? Porque ela tem bastante sais minerais que vão se acumulando nessa camada ali, né? Após serem esses minerais, eles se acumulam a partir de quem? Da água, da chuva, que vai infiltrando e acaba se acumulando ali na camada ou horizonte B. Então, o horizonte B é a camada mais rica em sais minerais. Tá? Então, essa camada ali, ela possui pouca matéria orgânica, tá? Então, ela tem pouca matéria orgânica. O horizonte C não tem, praticamente não tem matéria orgânica nenhuma, tá? E a gente sabe que a matéria orgânica, ela funciona como uma espécie de adubo para poder alimentar as plantas. Depois, no horizonte B, já é o horizonte que tem bastante sais minerais, porém, ela não tem o quê? Muita matéria orgânica. E o horizonte A? O horizonte A é a camada superficial da Terra, que nesse horizonte, aí sim, eu tenho uma riqueza muito grande de matéria orgânica. Por quê? O que que vem a ser matéria orgânica? Vocês já estudaram lá em ciências. O que vem a ser a matéria orgânica? Ó, Danilo tá falando. Restos de alimento, professor?
Só de alimentos? Compostos químicos também. Então, a matéria orgânica ali, ela é, então, um conjunto de diferentes compostos químicos, né? Então, restos de plantas, igual as folhas, olha só, tá vendo? As folhas das árvores, elas vão caindo, vão ficando ali e ela vai se decompondo. Na medida que ela vai se decompondo, ela vai se tornando o quê? Matéria orgânica para o solo, tá? Então, restos de como colocaram ali, né? É, de alimentos, né? É, tem muita gente que coloca o quê? É, casca de frutas, verduras, né? Na hortinha ali, porque ela vai se decompondo e vai se tornando matéria, adubo ali para a hortinha, tá? Então, a camada ou horizonte A é o horizonte que possui grande riqueza, então, de matéria orgânica, justamente porque é nesse horizonte onde eu tenho uma grande quantidade de plantas, tá? E essas plantas ali, as folhas e até mesmo algumas que já morrem, vira matéria orgânica para o solo. E a gente vê ali que é nesse horizonte que as raízes das plantas, elas se fixam, tá? Que é o horizonte A. Então, nós temos ali, olha, então esses são os horizontes do solo. Então, nós temos ali, ó, explique como a composição do solo e a organização de suas camadas podem ser modificadas pelo ser humano. Por que o ser humano, ele pode modificar, então, os horizontes do solo? Para seus bens? Através de quê? Da exploração econômica. Porque o solo, né, ele é um recurso natural muito utilizado pelo ser humano para agricultura, pecuária, extrativismo, né? Então, entre outras atividades econômicas. Então, o solo, ele é um recurso com muitas possibilidades de exploração. E essas atividades, elas acabam alterando, então, as camadas do solo. Tá? Na medida em que ele vai fazendo o quê? Desgastando o solo. Tá? Então, a relação que existe ali entre a composição do solo e a organização das suas camadas pelo ser humano é que o solo é um recurso com muitas possibilidades econômicas. E o ser humano altera na medida em que ele explora esse solo para essas atividades. Fizeram? Certinho? Então, vamos lá. Podemos prosseguir? Então, com isso, o homem acaba, então, né, fazendo o quê? A degradação do solo, gente. O solo acaba sendo, né, degradado, destruído, tá? Muitos têm a sua matéria orgânica retirada, tá? Então, olha só. E quando o solo, ele sofre, então, essa degradação, muitas vezes essa degradação, ela é formada, ela é chamada de quê? De erosão, tá? Então, o que que vem a ser a erosão de um solo? Quando o homem desgasta ali, né, arranca a matéria orgânica, ele causa muitas vezes a erosão. O que que é erosão? Nós vimos que o intemperismo, ele é o quê? É o desgaste da rocha. Da rocha fragmentada, desgastada, acontece o intemperismo. E a erosão? O desgaste do solo. Desgaste do solo, mas o quê? Das rochas também. Erosão é o processo de desgaste, de transporte, tá? E também de sedimentação das rochas. Geralmente, essa erosão ali, ela acaba se formando muito também pela ação de quem? Além do homem, também de agentes externos, como a água da chuva, o vento, que a água ela vai batendo, vai fazendo o quê? Vai causando grandes rachaduras, voçorocas nos solos, que vão deixando o solo, então, empobrecido.
Tá? Então, essa erosão ela é o processo de desgaste e transporte, então, de todo esse material que foi, tá, desgastado do solo. Então, vamos lá. Ó. Na imagem 5, nós temos ali, ó, a imagem de satélite. A seguir, mostra a foz do rio Connecticut. Sua nascente se localiza nos Estados Unidos, na fronteira com o Canadá. Seu curso drena uma área de aproximadamente 28 mil quilômetros quadrados, recebendo água de 33 afluentes, nos estados de Vermont, Massachusetts e Connecticut. Observe e em seguida responde. Estados Unidos da América, Foz do Rio. Olha só. Então, a gente vê ali onde o rio está passando. Então, nós temos o rio Connecticut, na legenda ali, a gente vê direitinho, ó. Embaixo ali, nós temos quem? O Oceano Atlântico. Por onde ele passa, olha o canal onde ele passa. E ali embaixo, quando ele chega ali embaixo, o que, que eu observo na cor do oceano? Amarelado. Uma mancha, né? Então, eu observo essa mancha. O que, que é essa mancha amarelada ali que está sendo depositada no fundo do rio, do oceano? Que é, o tipo que é aquela mancha ali? Essa mancha ali, ela corresponde a quê? A sedimentação do transporte, do material que foi intemperizado, que foi desgastado. Tá? E ali, aquela mancha ali, então, é o depósito dos sedimentos que foram transportados ao longo do rio. Porque por onde o rio foi passando, ele foi fazendo o quê? Ele foi arrancando partículas, né, do material ali, do solo, partículas do solo. Então, por onde ele foi passando, ele foi arrancando essas partículas. E ali ele depositou aonde? Nas áreas mais baixas. Essa área mais baixa é aonde? Ali no Oceano Atlântico, tá? Então, essa mancha ali é o depósito desses sedimentos que foram, então, transportados pelos rios para a área mais baixa. Ou seja, é o acúmulo, né, de areia ou solo que se desprenderam, então, a partir das erosões, da erosão feita pelo rio, pela água do rio. Entendido, galera? Sim. Certinho? Pessoal, olha só, já é 9h17 e tá quase na hora da minha aula com o nono ano. Eu vou mandar uma mensagem para tio Léo que a gente finalizar, tá bom? E ali, depois das 6 a gente termina ela. Ó, deixa eu falar dela rapidinho, enquanto tio Léo chega, ó. Que tipo de degradação do solo está sendo apresentado nessa foto ali? Um solo. O que está acontecendo com esse solo? Erosão. A erosão. Parabéns, Thiago. Né? Que tipo de degradação? Está acontecendo, então, a erosão. Que é, né, essa erosão ali, a gente percebe através de quê? Das rachaduras. Tá? Olha só, a gente vê ali, ó, vários buracos feitos no solo, rachaduras, né? Que é feito por quem? Aqui nesse caso aqui, qual foi o elemento natural que provocou essa erosão? Chuva? A água, né? Então, a água ali, ela provocou, então, essa erosão. Mas será que foi só a água? A ação humana também, né? A ação humana também foi responsável por essa erosão. Por quê? Porque esse lugar, ele foi desmatado. O desmatamento retirou, né, a vegetação que recobria, então, esse espaço. Por quê? E a gente sabe que um solo coberto, ele vai ser mais difícil de ter erosão do que um solo descoberto, tá? Eu tenho solo A, que tem bastante árvores, e tenho solo B, que eu tenho poucas árvores, o que que acontece? Que eu não tenho árvore nenhuma, a erosão vai acontecer mais fácil aonde?
Onde não tem árvores. Onde não tem árvore. Por quê? O sol vai bater diretamente, né? A chuva vai bater diretamente naquele solo, causando, então, e uma erosão. As árvores seguram um pouco o solo, né, tia? Exatamente. E aonde tem árvore, o que que acontece? Se é um lugar que tem árvores, a água ela vai bater. Ó, é aonde tem árvore. O que que acontece? A água ela vai bater na copa, né, da árvore, vai cair lentamente e vai infiltrar no solo lentamente. E aí acontece o quê? Difícil causar erosão, porque ela vai escorrendo lentamente. Agora, se é um lugar, se é um solo que não tem vegetação, o que que acontece com a água? Vai bater diretamente aqui no solo. E aí vai causar a erosão. Entendeu? Entenderam? Ó, a tia vai finalizando com vocês, tá? Eu já fiz a redação. Você fez? Lê aí pra gente. Calma aí, eu vou pegar aqui. Tá. Ó, para semana que vem, estejam com a atividade da página 62 a 64, prontinha pra gente fazer a correção dela e depois a gente já começa no livro 3. Tá bom? Pode, Tiago. André, estamos... Oi. Bem além do horário, ok? Então tá jóia, tio Léo. Tiago, você lê a próxima aula, tá bom? Tá bom, pode te mandar. Pode sim. Tá? Beijos. Fiquem com Deus e boa semana. Tchau.